bom? Essa é a nossa primeira semana aqui no NR e a gente está na festa do Pijama. Vamos ver como que tá essa festa aí, com o que o pessoal tem aí pra falar pra nós. E aí, vamos aí, vamos aí. Aí nós estamos com ele, o grande Reinaldo, o grande ator aqui do teatro, do cinema. É assim que você dorme, Reinaldo? É assim, exatamente assim, essas calças estilosas aqui, o casaquinho porque fica frio à noite na temporada, essa meinha aqui, né, porque não pode ficar com frio no pé, né? E essa touca aqui também, né? É. O que vocês têm pra falar da festa? Tá muito legal, tem muita comida, vai ter muita comida. E esse look? Vamos falar dessa pantufa aí. O que você tá achando dessa festa? Muito louca, mano! Sensacional, ó! Mano! Mano, tá louca! Quase! E essa meia estilosa? Olha a meia! Olha esse look da meia! Mano, isso é